Olá pessoal, tudo bem com vocês? Aqui quem fala é a Pandinha Game e sejam bem-vindos a mais um vídeo de Undertale aqui do canal. E pro vídeo de hoje, galera, é claro que vamos continuar a nossa aventura. Pra quem não assistiu o vídeo passado, fizemos uma corrida tanto quanto roubada e confesso que eu fiquei meio frustrada. Mas no vídeo de hoje já vamos continuar aqui, vamos explorar mais um pouco essa área. E pessoal, no começo do vídeo já deixa o seu like pra apoiar, porque o YouTube novamente está bugado, né? E os likes não estão sendo contados. Então, antes de você dar like, espere mais ou menos alguns minutinhos. Depois você deixa o seu like pra apoiar o vídeo. Isso é muito importante e eu agradeço. Mas é isso, sem mais enrolação, vamos nessa. Vamos começar. Bora lá, galera. Ok, eu explorei aqui. Aqui é a corrida do fantasma ladrão safado. Então vamos pra cá. Ok, tem essa sala aqui, que é o comerciante, mas eu não vou falar com ele, então vamos sair. Tem uma coisa no meu inventário, galera, que eu quero muito saber o que que é. Deixa eu apertar aqui pra vocês verem. Tem um item aqui, que se chama... Olha, nós temos uma bandana viril. Eu vou guardar ela, porque a gente já tem uma, né? Então vamos guardar a bandana viril. O resíduo canino, curativo, coelho de canela, pedaço do boneco. Eu não sei se eu guardaria o pedaço do boneco. Não sei. Esse resíduo canino aqui, eu tô muito curiosa pra saber o que que é. Será que se a gente usar isso vai dar algum problema? Resíduo canino. Vamos ver a informação dele. Resíduo canino, item de cão, louças sujas, deixadas por um cão. Mas que sem vergonha? Pera aí. Oh... Vamos usar. Você usou o resíduo canino. O resto do seu inventário se encheu de resíduo canino. Mano, esse... Eu só fiz... esse cachorro é muito troll. Pera, pera. Beleza, essa parte aqui me disseram que ia ter alguma coisa que ia me trazer pra cá. Opa. Mas eu acho que não é agora. Então vamos continuar, galera. Estamos enrolando demais aqui. Ok, tem mais uma placa. Feridos, cansados e temendo por novas vidas, nós nos rendemos aos humanos. 7 de seus mais exímios magos nos selaram no subsolo com um feitiço mágico. Qualquer coisa pode entrar pelo selo, porém, apenas seres com alma poderosa podem sair. Há apenas uma maneira de reverter esse feitiço. Se um grande poder equivalente a 7 almas humanas atacar a barreira, ela será destruída. Interessante. Oh! Oh my god! Porém, este lugar amaldiçoado não possui entradas ou saídas. Não há como um humano vir até aqui. Ficaremos presos aqui embaixo para sempre. Não, eu estou aqui para salvar vocês! Eu vou salvar todos os monstros, galera. Eu seria a salvadora dos monstros. What? Ah, ok. Ai, que fofinho! Quando eu aperto lá no bichinho que faz barulho de rato, aparece um caminho. Essa música, galera, que tá passando, me lembra muito a música de um jogo do Zelda. Que eu não lembro o nome. Acho que é Twilight? Não lembro, cara. Ai, que fofinho! Inimigo especial, Tame, aparece aqui para te derrotar. Vamos... Dar Teme Flocos. Teme quer Flocos Teme. Não, tanto... O quê? Oxi! Não! Teme! Maldição, Teme! Ok, Teme está tentando pular em você. Vou dar de novo. Teme quer Flocos Teme. Não, tanto... Morre. Tão fofo. Tão fofinha. Ahá, Teme. Ahá. Já. What? Mas que safada. Teme. Vamos poupar. Nossa, é igual eu digitando que eu tô com preguiça. Não. Cachorro bizarro, mano. Cheiro de flocos, Teme. Poupar. Teme. Não, isso foi rude da parte dela. Tô com 4 de vida. Cadê o...
Como é que vai pra próxima página? Ah, beleza. Vamos tomar aqui um gentil vete. Fops faz carinho. Fops faz carinho. Ixi, Maria. Esse cachorro é zoeiro. Ai, já... Onde é que eu tô piscando? Vamos pra cá. Temi está tentando pular em você. Vamos falar. Você diz oi para Temi. Oh, sou o Temi. Oi, sou o Temi. Maldita Temi. Please, para. Esse aqui é mais difícil com esses braços bizarros dela. Temi está tentando pular em você. Aleluia, já dá para poupar. Bye, Temi. Por que eu não ganhei nada de ouro? Bati mó papo com ela. Que ousadia. What? Ah, sério? Tem que ser rápido, galera. Maldita Temi, atrapalhou meu caminho. Temi, oh my god, Temi. Tá. Vamos aqui acender aqui. Ah, obrigado. Ok, demos uma volta à toa, né? Vamos lá. Opa. Sem velas ou mágica para guiá-los, os monstros usaram cristais para navegar. Uou, galera, isso aqui é um eterno labirinto. Oh my god. Não! Eu já tô ferrada já. Sai daqui. Peraí. Flirta. Você mexe o quadril. Que isso? Que isso? Nunca tinha enfrentado um Easy. Desabraçar. Você desabraçou uma hora, ele aprecia seu respeito. Sons de gelatina. Peraí. Opa. Socorro. Obrigado. Opa. Thank you. Agora me dá licença. Tá ficando escuro aqui. Nossa, eu tô no labirinto, galera. Esse jogo tá ficando cada vez mais difícil. Alguém me ajuda? Aqui. Será que é por aqui? Oh, nice. Chegamos a um lugar que tem água. Por que eu não tô com um bom pressentimento? Tá ficando escuro. Ai, meu Deus, socorro. Nossa, galera. Atrás de você. Undyne. Sete almas humanas. Com o poder de sete almas humanas, nosso rei, rei Asgore de Mur, se tornará um deus. Com esse poder, Asgore poderá finalmente destruir a barreira. Ele finalmente tomará a superfície de volta da humanidade. E os farão pagar por toda a dor e sofrimento que nos causaram. Sorry, os humanos são mesmo terríveis. Entende, humano? Esta é a sua única chance de redenção. Me dê sua alma. Ou vou arrancá-la do seu corpo. Undyne, vou te ajudar a lutar. Aí! Você conseguiu! Undyne está bem na sua frente. Agora você vai ver a luta dela no camarote. Você tá se enganando, cara. Mas... com quem ela vai lutar? Aí! Você não vai contar pros meus pais, vai? E novamente eles nos salvou, galera. Você não vai contar pra... What? Olha, abriu um caminho aqui. Que lugar lindo! Você ouve uma conversa em movimento. Se eu te contar, você promete que não vai rir de mim? Ah. Oh. Ok. É claro que não vou rir. É sério? Aqui tem um diálogo. Al-
Algum dia, gostaria de escalar essa montanha onde estamos todos presos e ficar sobre o céu, olhando para o mundo ao nosso redor. Esse é o meu desejo. Que triste. Ei, você disse que não ia rir. What? Perdão, é que é engraçado. Esse é o meu desejo também. Ok. Entretanto, há uma profecia. O anjo, aquele que viu a superfície, retornará e o subsolo ficará vazio. Ok. Uou, dá pra passar aqui? Ah, não, não dá. É uma ponte quebrada. Ou, uma ponte. Aí! Oi! O que foi? What? O que acontece? Aí, eu sei que não deveria estar aqui, mas... quero te perguntar uma coisa. Cara, eu não tive que perguntar isso pra ninguém. Eu nunca tive que perguntar isso pra ninguém antes. Aí, você é um humano, né? Haha. Cara, eu sabia. Quer dizer, eu sei agora, mas... Undyne me disse... fique longe daquele humano. Então, tipo... acho que isso faz a gente inimigos ou algo assim. Mas eu sou ruim para esse tipo de coisa. Aí, diz algo malvado pra eu poder te odiar. Por favor. Não. Aí, como assim? Então eu tenho que falar? Aqui vai. Aí, eu odeio sua raça. Cara, eu sou tão idiota. Eu vou pra casa agora. Aí, espera, ajuda, eu tropecei. Aí, cara, se quiser machucar meu amigo, você vai ter que passar por mim antes. Uau, que situação. Ela se foi. Aí, você salvou minhas escamas. Acho que aquela conversa de sermos inimigos é meio impossível. Vamos ter que ser amigos em vez disso. Cara, eu devia mesmo ir pra casa. Meus pais devem estar preocupados comigo. Vai pra casa, garoto. Você só tá fazendo besteira. Falou, cara. Tchau. Nossa, que clima, galera. Meu Deus. Vamos. Vamos! Vamos embora. Undyne! Sete almas humanas. E Rei Asgore se tornará um deus. 6. São quantas coletamos até agora. Entende? Através da sua sétima e última alma, este mundo será transformado. Primeiro, porém, como de costume para aqueles que chegam aqui longe, te contarei a trágica história do nosso povo. Tudo começou há muito tempo atrás. Não, quer saber de uma coisa? Que se dane isso! Pra que vou te contar essa história, sendo que você tá prestes a morrer? Não sei fazer. Uau! Você... você está no caminho dos sonhos e esperança de todo mundo. Os livros de história de Alps me fizeram pensar... Alpais... não sei. Me fizeram pensar em que humanos eram tão legais com seus robôs gigantes e espadachins floridos. Mas você... você é apenas um covarde. Se escondendo atrás daquela criança para escapar de mim. Não exatamente. E não vamos esquecer essa sua atitude de bonzinho, molenga. Tô fazendo tanta diferença abraçando gente que nem conheço. Sabe o que teria mais valor pra todo mundo? Se você morresse. Isso mesmo, humano. A sua existência continua é um crime. A sua existência contínua é um crime. A sua vida é tudo o que resta entre nós e a nossa liberdade. Nesse momento, consigo sentir o coração de todos batendo em união. Todos estavam esperando por esse momento suas vidas inteiras.
mas não estamos nem um pouco nervosos. Quando todos unem seus corações, não há como perder. Agora, humano, vamos dar um fim nisso, aqui e agora. Eu vou te mostrar o quão determinados monstros podem ser. Dê um passo à frente quando estiver pronto. Galera, o vento está uivando. Você se enche de determinação. Ok. Let's go, galera. Chegou a hora. Sem mais fugas, aqui vou eu. Ai, meu coração. Em guarda. Por que que somos verde? Vamos implorar. Você diz a Undyne que não quer lutar, mas nada aconteceu. Enquanto estiver verde, não pode escapar. A não ser que aprenda a encarar o perigo. Não terá chance contra mim. Meu Deus! Undyne dá um suplex em um pedregulho gigante, só porque ela pode desafiar. Você diz a Undyne que seus ataques são muito fáceis. Ela não liga. Quando eu disse, encare um perigo. Quis dizer, vire de frente para os projéteis. Undyne me dá um suplex em um pedregulho gigante. Só porque ela pode. Você diz a Undyne que seus ataques são muito fáceis. As lanças ficam mais repetidas. Nada mal, então que tal isso? Cheiro de sushi. Eu tô sendo ruim, galera, porque... Vamos desafiar. Você diz a Undyne, seus ataques são fáceis. As lanças... Por anos, sonhamos com um final feliz. Uau. Vou comer alguma coisa. Não quero morrer. Só tenho mais um gentil bete. E agora a luz do sol está quase ao nosso alcance. Cheiro de sushi. Não permitirei que você a tome de nós. Não, controle! Não faz isso. Vou usar o direcional. Undyne pensa em seus amigos e soca o chão com seus punhos. Ah, chega de aquecimentos. Ó, bem mais fácil do que usar o analógico. Ai, eu não vi! Maldita, eu vou morrer pra ela, galera. Undyne aponta heroicamente para o céu. Opa. Piedade? Hã? Ainda não acredito que você quer me poupar. Ok. Undyne traça um dedo por seu pescoço. Mas mesmo se eu te poupasse... Nossa, um de vida, galera. Undyne fica impacientemente. Humano nenhum jamais passou por Asgore. Maldição, é muito difícil. Eu vou tentar pela última vez, porque a coisa fica pro próximo vídeo. Vamos lá, galera. Eu sei, estou tentando. Bora lá, galera. Vamos poupar. Enquanto estiver verde, não pode escapar. Já sabemos disso. Bora tentar não levar dano no começo, galera. Ok. Nice. Undyne pensa seus amigos e só puxam com o pulso. Nada mal. Então que tal isso? Ok. Undyne dá um suplex. Eu pego no chicote. Oh my god. Por anos sonhamos com um final feliz. Desculpa, eu não tenho culpa se os humanos são... Eu também sou horrível nesse negócio. E agora a luz do sol está quase no nosso alcance. Ok. Não permitirei que você a tome de nós.
chega de aquecimento. Não! Como ela me acertou, maldito? Ah, piedade? Ainda não. Ok. Vamos lá, galera. Mas mesmo se eu te poupasse... Para! O Dain lhe dá um sorriso ameaçador, cara de... Humano nenhum jamais passou por Asgore. Nossa. 9 de vida, galera. Sério? Te matar agora seria um ato de piedade. Peraí! Vou comer alguma coisa. Ame a si mesmo. Eu te amo, Simba. 3 pontos. Calma aí! Minha mão tá suando já, de tanta raiva que você tá me dando. Então para de ser tão resistente. Tô tentando sobreviver. Ai, meu Deus. Cheiro de sushi. Do que é que humanos são feitos? Carne e osso. Coração, cérebro, órgãos, sei lá o quê. Amor, paixão, carinho, afeto. Piedade. Qualquer outro estaria morto agora. Eu sou boa, cara. Andame até um punho erguido à sua frente e balança a cabeça. Alpes me disse que humanos eram determinados. Uau, galera. 8 de vida. Eu vejo agora o que ele quis dizer. Faço curativo. Bora lá, galera. Mas eu sou determinada também. Nossa, galera. Eu vou morrer de novo. Determinada em acabar com isso agora. Só não posso comer o biscoito da aranha que vocês falaram. Mas eu não consigo, galera. É muito difícil. Dani, manter. Por favor. Acaba logo. Agora. Agora mesmo. Meu Deus, 8 de vida. Tá suando muito minha mão. Tá escorregando pra caraca, velho. Haha. Acabando minha determinação. Please, no more. Ai, pessoal, vou fazer o seguinte então. Vou deixar isso pro próximo vídeo. Esse vídeo tá longo. Perdi 2 vezes pra Antine. No próximo vídeo eu vou estar mais preparada. É porque realmente, pessoal, eu tô nervosa, cara. Eu tô nervosa. Eu tô com raiva dela. Mas, pessoal, se vocês gostaram desse vídeo, já sabe, deixe um like, se possível, também adicione aos favoritos pra ajudar na divulgação. É muito importante e isso ajuda imenso a divulgação do canal. E eu fico muito feliz se esse vídeo bater 500 likes. Até amanhã eu trago um novo episódio o mais rápido possível, se vocês apoiarem esse vídeo, é claro. E eu vou ficando por aqui. Um beijo, um abraço e até mais. Tchau, tchau.